Olá, começando mais um Bela Máquina, no canal de automobilismo do portal Terceiro Tempo. Eu queria receber a mãe desse moço, que também é pilota. Eu estou recebendo o João Rosati, piloto da Stocklight. Tudo bom, João? Prazer em recebê-lo aqui. Obrigado. Mais conhecido como filho da Helena. Filho da Helena? A gente até conversava com o João antes. Então, a Helena está se recuperando de um problema de doença, de cirurgia e tal. Estamos torcendo, que aproveito para mandar um beijão para a Helena, que já esteve aqui com a gente no Bela Máquina uns anos atrás. Então, um beijão para você, Helena. Boa recuperação, boa sorte, vai dar tudo certo. E eu tô recebendo teu filhão aqui, que é esse moço que eu tive o prazer de conhecer ao longo do ano passado, né? A gente se viu várias vezes, né, João? E o João ganhou a seletiva de kart Petrobras, né? A gente tava lá fazendo a cobertura lá na Aldeia da Serra, foi muito bacana, lá com a turma do Binho Carcassi, a quem eu também mando um abraço, faz um trabalho sensacional lá com a seletiva, né, João? Você foi pra Europa depois. Vamos, antes de começar a falar da Stocklight, que é o teu ano aqui, vamos falar um pouco de 2017, que acho que foi legal para abrir portas, porque eu vejo que a garotada da seletiva... Tá dando certo, sim, né, por aí, né? A seletiva foi, de longe, uma das grandes divisores de águas da minha carreira, né? Eu entrei lá com uma expectativa para 2018 e conforme as coisas foram acontecendo, os dois dias foram rolando, eu saí com outra expectativa, com outro pique para seguir adiante minha carreira e levar tudo, né? Não só a parte financeira que a seletiva dá, mas... Todo o conhecimento que me deram na Europa, claro, na minha viagem, conhecimento de mídia, marketing, tudo, foi com certeza o que me mudou o caminho, sabe? Porque é uma coisa que eu acho que é bem legal na seletiva, né? O Binho já veio aqui várias vezes, a gente recebeu diversos pilotos da seletiva aqui, inclusive alguns que estão brigando contigo lá na Stocklight atualmente, né? O Rimbano já veio aqui, o Coleta, enfim, toda a turminha já esteve com a gente. E além da grana, é claro que é importante você ter uma premiação, é bacana você receber, mas é o suporte que você tem. Vocês foram para a Europa fazer teste lá com Fórmula 4, eu queria que você falasse um pouquinho também sobre isso. Depois vocês vieram aqui no Brasil, teve aquele evento de mídia, eu tive com vocês lá na ocasião, o pessoal da seletiva me convidou, a Fernanda, o Binho e tal, para participar lá com vocês, dar algumas orientações da visão do que os jornalistas normalmente esperam aí, para dar algumas dicas para vocês. Fala um pouquinho da Europa, porque depois que você venceu a seletiva, vocês foram lá, vocês treinaram na Itália, não é isso? Com o carro da Fórmula 4. O carro da Fórmula 4, pela equipe de Egg. Foram feitos dois dias de testes no circuito de Tasio no Volare. Foi bem produtivo para mim. Eu já havia dito que meu grande objetivo de carreira era... Carro de turismo, era seguir para Stock Car. E eu esperava, assim, apenas me divertir, mas, cheguei lá, o lado competitivo vem e você acaba aprendendo piloto demais. Piloto sentou em qualquer carro, ele quer acelerar, não tem exatamente, jeito, exatamente, né? O cara quer ser o melhor, quer ser o mais rápido, bater recorde. Inclusive, houve quebra de recorde no dia, o Murilo acabou quebrando o recorde da pista. Que legal. Foi bem... Mas um frio danado, né? Você tava me falando que vocês pegaram, eu lembro que, inclusive, na época a gente fez até matéria aqui pro portal Terceiro Tempo, o Fabião, que foi o fotógrafo, que sempre vai pra lá, todo encapuzado lá, uma coisa terrível lá, um gelado. Difícil aquecer pneu, freio lá. Mas a gente teve muita dificuldade com freio e pneu. Eu lembro que teve um momento que a seletiva disponibiliza um jogo de pneu zero pra cada um. Tá. E o pneu novo, ele tem uma certa cera, né? Isso. E tirar aquela cera pra depois dar um grip, né? Num carro de Stock Car, num Stock Light, você sai, uma volta, balançando um pouco, já é o suficiente, e segunda você tá acelerando. Lá eu lembro que o nosso set, a gente tinha que sair, e assim, o tempo era coisa de 1:15. A primeira volta era tipo 2:30, porque não fazia curva, a gente dava umas 8 voltas para esquentar o pneu. Nossa. E começar a acelerar. Vocês foram em novembro para lá, final de novembro, quer dizer, vocês já estavam no inverno lá, né? Sim, foi bem complicado. Eu lembro que o Enzo teve um problema que ele rodou nesse momento do pneu zero. E o choque térmico que deu no pneu acabou com o jogo de pneu dele. Nossa. Foi um aprendizado imenso, né? É um tipo de situação que a gente nunca tem no Brasil, dificilmente vai ter. Mas caso um dia tenha, eu estou um pouco mais preparado. Você já ganhou essa experiência aí, né? Olha, no ano passado, eu lembro o ano passado, João, no retrasado também, nós tivemos etapas da Stock lá em Santa Cruz, no Rio Grande do Sul e tal, com temperaturas baixíssimas, a turma reclamando, não só os jornalistas, né? Mas do frio lá até na sala de imprensa, mas os pilotos também em relação ao aquecimento de pneu. Esse ano tem uma novidade, porque a Pirelli veio até com os cobertores, né, para Stock isso, e tal, né? A Stock Car está sempre evoluindo, né? Sempre trazendo novidades, e agora essa é mais uma novidade que o pessoal introduziu. Veio para ficar e é ótima, cara.
O pré-aquecimento dos pneus evita muita coisa. Primeiro, a gente tem voltas de largada muito mais nervosas, Sem dúvida. porque sai com o pneu aquecido, É mas segurança mesmo, né? segurança. E assim, eu acho a maior diferença é para a hora que a gente faz o pit stop e tem a troca de pneus, E você já porque sai com o pneu você já mais sai com o pneu aquecido. aquecido, É você não. legal. Acontecia muito duas coisas: ou o piloto saia com o pneu frio, não aquecia os pneus e acabava passando reto, Certo. perdendo muito tempo, ou ele queria aquecer o pneu e causava um acidente. Então era uma questão muito complicada, e isso realmente resolve a vida de todo mundo. Infelizmente, na Light a gente não tem esse recurso ainda, por uma questão de gastos e tudo mais, e o Claro. pneu é diferente, teria É. que desenvolver outra Tamanho, né? cobertura. Porque tem uma dimensão exata, né? O Sim, Rodrigo Matias, quando veio aqui, a gente falou com o pessoal da Pirelli também, né? Sobre até a isso, né? dureza da borracha Sim, influencia, sim. né? Você precisa de a temperatura do stock light é muito maior, não sei o É. quê, então complica demais. Mas Mas logo você vai estar na Stock Car e você exatamente. vai. Mas Aí eu tô você vai testando esse poder usar, cobertor. se beneficiar desse novo utensílio aí que o pessoal introduziu. Mas antes de falar de futuro, eu quero depois, antes do final do programa, falar um pouquinho do que você objetiva, obviamente. Mas você não saiu do kart direto para Stock Light, que é o degrau aí, né? Acesso a. Não, você já guiou na Sprint, foi muito bem, aliás, você já guiou na Fórmula 3 também. Guia Enfim, Fórmula fala um 3. pouco da tua trajetória, até para ajudar aquele molequinho do kart que hoje está vendo lá. Você vai meio que ser professor dessa turma. O que que você. De dicas que você já fez e que poderiam ser úteis, João? Isso é uma coisa que eu falo. Eu tenho vários amigos mais novos no kart que ficam fazendo, pô, o que eu faço? Não sei o quê. E eu querendo ou não, eu fui um dos. Essa leva de kartistas, eu, Murilo, Marcel, a gente meio que mudou um pouco o costume. Porque o normal era o piloto de kart chegar nos seus 14, 15 anos, ir para a Europa, fazer corrida de Fórmula 3, Fórmula 4, Fórmula Ford, não sei o quê. Chegar num certo ponto, os mais bem preparados continuavam GP2, Fórmula 1, os menos voltavam. Agora a nova leva, até pela falta de piloto brasileiro, de incentivo, procura muito mais Stock Car. Então, Mudou o aconteceu, mudou direcionamento, demais. De uns 2 anos para cá, os pilotos olharam e falaram: pô, calma aí, tem uma baita categoria aqui, dá pra gente seguir carreira. E a minha mudada, a minha saída do kart foi um pouco diferente. A minha primeiro contato com o carro de automobilismo foi em 2013. Eu tinha 13 anos, fui campeão sul-americano e eu ganhei um teste de Fórmula 3 em Interlagos. Na ocasião choveu, eram 25 voltas. Eu lembro que assim, eu saí, eu era bem novo e na minha cabeça funcionava muito como a gente pensa, tipo, em videogame. Tipo, ah, se eu andar muito rápido, me contratam pra Fórmula 1. Eu lembro que eu saí na chuva e o cara, eu só fiz uma pergunta pro meu engenheiro. Eu falei, cara, a reta na chuva faz de pé cheio? O cara, faz. Dito isso, eu saí com o carro do Laranjinha na época, a gente não usou os boxes. Fiz mais ou menos me entendendo ali Ali o onde que miolinho virava o ali para subir miolinho. a junção. Cheguei na junção, eu nem sabia que marcha eu tava, eu sei que eu comecei a acelerar. Pá, pá. E ele tem um power shiftzinho que você tinha que ativar no volante e puxar a alavanca. Mas nessa de ativar, eu não tinha coordenação nenhuma com o carro. Eu lembro que eu tava de quinta marcha assim, só engatei a sexta sem apertar o power shift. E aí nisso ele entra neutro. Aí o motor, pá, pá. Eu, nossa, quebrei o carro. Agora meu. Você achou que já tinha estragado o teu treino ali? Eu não tinha rádio, porque Tá. eu não tinha. Era a minha primeira vez, eu não tinha feito rádio pra E mim. aí você viu que entrou o Nzinho neutro lá ou Não não? Não, tinha não tinha, luz, não não tinha, não tinha indicador tinha de marcha. indicador, tá. Eu tinha, eu nem via, eu não lembro. Eu lembro que assim, engatou o Um neutro, nervosismo natural, eu falei, meu Deus, acabou minha carreira. Eu nunca vou encontrar nada pra nada. Então, aí fiz um treino legal, parei no box, me explicaram, saí com Claro, mais claro. calma, andei bem pra caramba, até. Eu lembro Sempre com que pista molhada sempre nesse com pista primeiro treino. molhada, no fim do treino eu tava andando com o Christian Hahn, Tá. que um grande piloto Sem na dúvida. Europa. E eu lembro que atrás dele, assim, ele, que era um piloto experiente, corria há 2 anos, eu tomava coisa de meio segundo. Foi assim, espetacular para Para um um moleque primeiro de dia, 13 anos, absolutamente pô. espetacular, né? Claro. Aí até E houve a você não tinha corrido proposta. com nada em Interlagos no Nunca, circuito, nunca nada. só na base do videogame Só mesmo, na base do saber para onde videogame. virava Exatamente. ali. Eu lembro que na semana do treino eu peguei o Fórmula 1 e eu dei umas tipo, 1.000 voltas de Tá, Fórmula 1 para lá poder achando. pegar, para decorar o circuito todinho, né, João? Exatamente. Enfim, aí eu lembro que ofereceram uma proposta para mim correr a Fórmula 3. Eu recusei pela idade, por dificuldades ainda financeiras. E continuei no kart. Aí aos 16 eu ia. Tava quase num ponto de meio que abortar a carreira, sabe?
Eu estava falando com meu pai, a gente tinha abrido a equipe de Fórmula 4 na Europa e a gente não conseguiu nenhum apoio, não conseguiu piloto, porque a gente só aceitava piloto brasileiro e os brasileiros não estavam muito interessados. Aí a gente acabou tendo uma espécie de break, né? A gente fala que foi uma caída assim, que eu falei, pô, acho que eu vou desistir, vou estudar, fazer alguma coisa da minha vida. E aí surgiu a oportunidade, faltando 2 semanas para começar a Sprint Race, de correr o campeonato do Sprint. O Thiago Marques é um cara assim fenomenal, a categoria dele então nem se fale. Ele chegou e falou: "Pô, João, pelo amor de Deus, vamos correr. Você é um cara que acelera, não sei o que, vai dar trabalho." E é uma categoria com custo mais baixo. Eu falei: "Ah, eu tenho um budget para E dar ela é esse quase que investido." intermediária entre um monoposto e um carro de. Isso. Porque o carro é muito arisco, né? E ao mesmo tempo é um Isso. carro com um chassi parecido com o Então, eu turismo pensei mesmo. exatamente isso. Eu até tinha pensado em fazer, sei lá, marcas, não sei o que. Mas eu ainda tinha a ambição de tentar assim, a carreira de Fórmula, se possível. Eu falei, pô, tá aqui, cara, perfeito. Encaixou direitinho, Encaixou direitinho, o custo bate. Eu falei, eu tenho um último tiro. né? E entrei na Sprint Race com a cara, com a coragem, sem ter treinado, sem ter feito nada. E eu lembro que o Thiago falou assim: João, fica tranquilo, que isso aqui é um kart grande e você sabe o que faz. No primeiro treino eu saí, fiz o sexto tempo. Aí no segundo treino eu fiz a pole no oval. Legal. Aí na corrida, meu, me ferraram. São Pedro não ajuda. Choveu. A chuva de novo, hein? É, Onde? choveu. Interlagos? Não. Em Curitiba, em Curitiba. Chuvitiba, né? Choveu, mas não que choveu e molhou. Choveu e secou. E aí fica Só que aí fica aquela aquela coisa sujeira e não horrorosa, que pode às vezes é correr pior do que normal. chuva, E não pode correr né? normal. Ah, tá. Aí mudaram pro misto? Mudaram pro misto. E eu nunca tinha corrido no misto, eu tinha feito duas Foi uma curvas. surpresa pra você correr Foi no assim, misto. cara, uma corrida que eu não sabia o que fazia, não sabia pra onde virava, não sabia como Tá. freava. Terminei acho que sexto e oitavo. Saí até um pouco assim decepcionado, porque eu tinha feito a pole no treino. Eu falei, pô, tava Mas você bem. tava em outra Mas condição, tava em outra né? condição. Claro. E aí na segunda etapa, eu cheguei em Interlagos, assim, animado. Pô, vou correr de carro, não sei o que. Pra mim ainda tinha essa coisa. Eu, caramba, eu estou correndo num carro, o negócio é grande. E eu ganhei, cara. Eu ganhei a segunda Que bateria da legal. Sprint Interlagos. Foi... Eu ganhei a primeira bateria. Aí na segunda eu tava Aí em no primeiro, seco. no seco. Ufa. Não, o problema não é a chuva, o problema é mudar a Não, pista, não, entendeu? é, lógico, né? Porque o piloto tem que se adaptar à chuva, né? Não tem Exatamente. jeito, né? Aí eu ganhei a primeira corrida. Na segunda eu tava em primeiro com o safety car, meu carro quebrou, cara. Tá. Aí foi É, uma... isso faz parte da Faz corrida, não parte. tem jeito. Mas eu já tava feliz demais, tinha ganhado minha primeira corrida e E fui como é na... que você terminou a temporada? Fui vice-campeão Vice-campeão. Pro por... teu primeiro ano, Pro meu primeiro ano. espetacular, E né? assim, Super eu legal. não perdi pra qualquer um. Eu perdi pro Juninho Berlanda, que é o bicampeão. Sim, Tinha piloto acabado de experiente ganhar... já. Já tinha cancha na Ele categoria, ganhou 2016 e né? ganhou 2017. Aí foi naquele momento que eu falei, putz, eu consigo, eu tenho capacidade para isso, eu acho que estou no caminho certo, dá para virar piloto, dá para viver disso. Então, prossegui a carreira na sprint, fiz boas corridas, cheguei no fim do ano na última bateria empatado com o Juninho Berlanda. Infelizmente, eu não consegui correr, meu carro pegou fogo na volta da largada e ele acabou ganhando assim, mas não que ele não tenha merecido, ele acabou, ele Claro, largou de claro. nono, ganhou a Mas foi um bateria. campeonato espetacular. A gente acompanhou aqui, Demais, noticiou na foi. ocasião e Acho que foi o tudo. campeonato que eu Bem mais. disputado, Foi, é, que né? eu Bem mais disputei do disputado, né? começo ao fim. E depois você teve a seletiva, como você falou, que meio que foi um divisor de águas, porque para você também foi Exatamente. importante pela experiência que você adquiriu com o Isso. desenvolvimento da premiação e tudo mais. E aí te abriu uma porta legal na equipe do Carlos Alves, né? Onde você está hoje, na Stock Light. E vocês já tiveram duas etapas, ambas em rodadas duplas, não é? Ambas rodadas duplas. Interlagos e Curitiba. Ambas Foi. coincidiram com as etapas da Stock Car, não é Foi. isso? Você venceu uma das corridas Venci em Interlagos. Interlagos. E você, olha só o campeonato como é que tá. Só para vocês terem uma ideia de como é que tá a brincadeira desse. São oito etapas, né, São oito João? etapas. Nessa temporada, sempre em rodadas duplas, né? Só a Não, só a última última é e a pontuação é maior, né? Na última, dobrada. dobrada, como na Stock Car. Olha, o primeiro colocado é o Enzo Bortoleto, 63, 63 pontos. Segundo é esse moço que está aqui do meu lado, é o João, que está com 62, um ponto a menos. Gabriel Robe está com 59, o Marcel Coleta
54, que já veio aqui e foi campeão da seletiva Foi campeão também. da seletiva um O ano Rafael antes. Reis está com 51 e o Pietro Rimbano, outro que também já veio aqui com a gente, com 46, também foi campeão da seletiva. Olha a turma da seletiva indo bem na Stock Light, né? Cheio. E esse carro? Esse carro, ele é bem menos, ele é menos potente que o carro da Stock, eles limitam. O motor é igual, né? Na verdade, é um motor V8 também, né? É o mesmo bloco, só que digamos assim. Eles limitam a potência. Eu não sei se o tamanho de pistões é diferente também, não, ou não, aí é tudo tá, igual. Os pistões belas, comando, acho que até o cabeçote é o mesmo, que muda que o bloco deles é de alumínio, o Tá. nosso é de ferro fundido Tá. e a abertura da borboleta. E a potência acaba sendo menor e Acaba tal. sendo menor, mas assim, falam que é o filho do Stock Sim, Car, sem né? Você dúvida. tem um É um motor carro. que tem as Não mesmas tem o reações. avanço técnico do ponto de vista de câmbio. Vocês não têm o câmbio aqui no volante, né? O Sim, câmbio ainda mas é um é um sequencial sequencial que que esse ano funciona muito mudou. bem, né? Também, né? Um câmbio até bem Sim. melhor e tal. E o câmbio está equilibrado, né? Você acha que essa disputa aí vai ser parelha até o final? Como é que você Vai, está com imaginando? certeza. É um campeonato que está impressionando muito pela questão da igualdade dos carros e dos pilotos. A Stock Light, ano passado, o Brasileiro de Turismo estava com coisa de 15, 17 pilotos. Esse ano, meu, Aumentou, né? 20 e poucos pilotos, dependendo da etapa. E pilotos novos, pilotos do kart, competiram comigo. E isso está A maioria você valendo. conhece, A né? A maioria maioria, são amigos a turma é meus de kart. Então, tudo assim, colega, é né? até engraçado que a gente chega lá em Curitiba. Eu estava conversando com o Marcel na segunda bateria. Eu fui ultrapassar os dois, meu carro ficou acelerado e eu passei reto. Ele falou: "Cara, sabe o que eu lembrei? É porque a gente tinha uns 8 anos, a gente corria de kart e você vinha que nem um louco. Eu olhava por trás, eu via que era você, eu abria e deixava passar reto." Não, mas é legal. É claro que esse clima amistoso pós e antes corrida tá lá. Tá na hora que a pista, a turma, um quer passar o outro, não tem jeito, quando né? Quando a gente era criança, a gente chegou a brigar muito, cara. Claro, Eu, Marcelo faz parte, Murilo, né? por essa questão de pista, né? Você Claro. abaixa a viseira, você Não, e quer ganhar. kart, eu vou te dizer, né? Kart é É um negócio que dá complicado, medo até, né? sim. Porque as disputas, se você tiver o quem nunca foi para Granja Viana para assistir, vá ver uma Copa São Paulo de kart, É um Campeonato pesado. Brasileiro, uma seletiva, assista lá e você vai ver o que é aguerrida, o que são aguerridas essas disputas. Sim. E eu fico morrendo de medo, né? Porque essa molecada, vou te dizer, ver aquela menina aqui, Antonella Bassani, que é uma graça, Sim. uma menina espetacular, sofreu um acidente seríssimo até Eu há uns vi. anos atrás e tudo. Se eu sou pai de uma menina daquela, eu ia envelhecer 10 anos por corrida. Não ia ser fácil, porque não é Complicado. brincadeira, né? Seus pais sofreram. A tua mãe não teve problema, porque a tua mãe já competia muito, Meu pai compete também. muito, meu pai também, né? Também. Então, para você foi tranquilo. Essa coisa familiar. Ambos pilotos de É claro que eles rally. ficam preocupados, é óbvio, natural, né? É o que eu falo. O piloto de carro de automobilismo, ele é homem. Mas o piloto de rally, ele é muito homem. Então, assim, meus pais olham para mim e falam: "Ah, isso é coisa de criança, tá tranquilo." O piloto de rally, ele tá num nível Não, de nível de culhão coragem, acima. nível de coragem absurdo. Eu adoro o rally também. Ano passado tive uma experiência maravilhosa. Foi um rally de regularidade por enquanto. Me aguardem, viu? Porque logo, logo, eu já falei pro Gui Spinelli, que é o maior entrevistado meu, já veio trocentas vezes aqui comigo. Um dia eu quero fazer um legal, eu quero acelerar, com porque é muito certeza. legal. Você já teve experiência com rally? Já andou Ainda com o carro? não. Nunca andou com o carro? Nunca, porque Nunca. a Por causa federação. da idade, né? Ela Você tá com desbloqueou quantos com anos agora? 17. 17. Você não tem nem carteira de habilitação, então. Não, ainda É, não. a coisa complica aí, né? Enfim. É. Bom, João, você vai ter então a próxima etapa, vai ser dia 6 de maio, não coincide com a Stock Car, né? Essa próxima etapa de Coincide, Londrina? Ah, coincide. coincide. Essa etapa, próxima rodada dupla, coincide. 6 de maio, Londrina. Conhece Londrina? Já correu lá? Conheço É? bem a corrida lá, Já ganhou, da Sprint. Foi a Night Gosta da Challenge. pista? Né? Ah, foi Demais. aquela corrida noturna? Foi lá, Sim, é é verdade. bem legal. Eu acho que, tirando Goiânia, é a pista predileta. Londrina é Uma Goiânia, sensacional. você é goiano, né? Você Exatamente por é de isso. lá, o cara já. Aí já tá suspeito de falar, porque você corre em casa lá. Vocês não vão ter etapa em Goiânia? Bom, pode ser que tenham, né? Tem uma a Como. definir Tem duas a definir aqui aí. Isso. na minha agenda. Uma, inclusive, que vai ser a Corrida do Milhão, não para eles, mas para Stock Car, que vai ser em agosto. Nós vamos ter uma parada grande entre maio e agosto por causa da Copa do Mundo, né? Então, Sim. vai dar uma parada no automobilismo nacional aí por causa da época da Copa do Mundo. Portal Terceiro Tempo estará trabalhando ativamente para falar de futebol, né? Da Copa da Rússia. E aí nós vamos ter, depois dessa etapa de agosto, são duas etapas marcadas para agosto, sem definição ainda de local. Aí depois tem Velocità,
Pelo Digital você já correu? Pelo Digital já correu? Já corri, teve lá? Corri com o Juliano Lossaco na sprint. Ah, é? Que legal. Ele fez uma etapa Juliano, nosso já foi, veio com a gente, bicampeão da Stock Car, né? Grande Juliano, um abraço. Depois Tarumã, que é a penúltima etapa, que é uma pista muito legal, né? No Rio Grande do Sul. E fecha Interlagos, exatamente nessa etapa que você comentou, que vai ser a de pontuação dobrada. Eu, particularmente, não gosto muito da pontuação dobrada, porque ela pode distorcer um campeonato. De repente, você pega um piloto super regular. O que aconteceu com o Danielzinho Serra ano passado, né? De repente, a última etapa podia distorcer todo um campeonato, né, equilibrado, consistente que ele fez. Felizmente, isso não aconteceu. Mas a gente entende o outro lado, o lado comercial da categoria, de querer promover uma última bateria com mais pilotos com possibilidade de vencer e tudo mais. Antes da gente fechar, o João, eu queria que você falasse um pouquinho de outras categorias. Você é daqueles pilotos que tem corrida na televisão, você assiste, você gosta de ver e tal. Fórmula 1, você imaginava que a Ferrari ia estar na frente, que o Vettel de novo ia estar na frente? Final de semana, o último, o Ricciardo acabou ganhando com a Red Bull. O que você está achando do campeonato desse ano? Será que o Hamilton não vai conseguir o Penta? Eu vou falar aqui que eu previ tudo. Ao fim do ano passado, eu falei... Quando começou a lançar os tasers de carros, eu comecei a dar uma olhada nos carros, tá? Entrevistas de um, de outro, a Red Bull falando do túnel de vento, o Hamilton falando que era o carro mais rápido da história da Mercedes... E eu virei pro meu mecânico pequeno, meu amigão, e falei, cara, esse ano é da Red Bull. A Red Bull vai ganhar esse campeonato. Aí o cara, não sei o que. Eu falei, olha, vai dar Red Bull, Ferrari e Mercedes. E eu ainda tô no aguardo que eu sei que vai. Você acha que ainda dá uma reviravolta ainda? Porque o Vettel tá na frente, o Hamilton tá logo ali atrás, conseguiu até reduzir a distância, o Bottas tá ali, mas o Ricciardo com essa vitória já tá em quarto lugar e não tá longe, né? Eu falo de construtores. Acho que... Você acha que no campeonato de pilotos ainda vai dar? O Vettel ganha. Eu acho que o Vettel tá com um carro muito bom e tá sabendo aproveitar as oportunidades dele, mas não acho que o Raikkonen tá conseguindo não acompanhar em ritmo de volta. Ele é muito mais rápido que o Vettel. Ele tá conseguindo uns feitos incríveis, só que na hora da corrida também, a Ferrari também tá privilegiando muito o Vettel, né? E aí atrapalha, eles estão colocando o Raikkonen para fazer umas estratégias meio mirabolantes. Umas coisas, parece que eles estão usando o Raikkonen de cobaia na Ferrari, né, João? Não sei se você concorda comigo. Vamos testar. Se der certo com ele, a gente usa no Vettel, que é nosso primeiro piloto. Exatamente. Né? Eu tô achando que esse ano vai acabar sendo o ano final do Raikkonen na Ferrari. Eu até conversava com o Cláudio Karsug, no Notas do Karsug, a gente gravou nessa segunda-feira, já está inclusive em destaque no portal Terceiro Tempo. Eu acho que o ano que vem nós vamos ter uma dupla lá em Maranello com o Vettel e o Ricciardo. Eu acho que... E seria uma dupla muito legal, porque o Ricciardo é um cara que tem tudo a ver com a Ferrari. Uhum. Eu acho que casaria muito bem, inclusive com o próprio estilo da Ferrari hoje, em termos de chassi, em termos de carro mesmo, que eu acho que é um carro mais dócil e o Ricciardo é um piloto mais nessa balada. E quem está ficando para trás, olha, seu Verstappen, se eu querer ganhar a corrida na primeira volta, não dá certo, né? Na primeira curva, né? Tem que ter paciência, não tem, João? Você já foi mais impetuoso, hoje você já é mais tranquilo? Eu tive uma época que assim, eu tinha 3-4 psicólogos no bolso. Pra dar uma força. Sim, era complicado. E conforme foi amadurecendo, entre aspas, eu sou muito jovem, eu fui percebendo que, corrida é muito mais um jogo de paciência, de ficar na sua do mental, que né? Mental. Uhum. Campeonatos se consolidam assim, né? Claro. Eu tive a prova disso durante esse fim de semana. Eu tive a oportunidade de passar ou não passar certos pilotos e resolvi ficar na minha. Eu saí de Curitiba. Não arriscar. Garantir os pontos ali bons pro campeonato. Exatamente. Né? Eu fiz duas corridas assim, consideravelmente fracas, foi um quarto e um nono lugar, mas na hora que soma a pontuação, eu saí líder da Rock e apenas um ponto do líder da geral. Você é o melhor entre os estreantes, não é isso? O melhor entre os estreantes. Né? A gente tem um segundo campeonato, uma segunda premiação, certo. Mas eu também conto pro geral. Claro. Então, que assim, é o que você quer ganhar, claro. É lógico. como eu falei, o objetivo esse ano era vencer a Rock, que era os estreantes. E se eu visse que tinha capacidade, vencer geral. Mas a primeira corrida... E parece, como a gente até conversou com o Rodrigo Matias, que o campeão da Light desse ano vai ter um apoio para subir a Stock Car no ano que vem. Que eu acho que aí, fechando já o programa, antes de você deixar os seus... Eu quero que você fale de patrocinadores, redes sociais tuas, deixar os contatos aí pro pessoal. Mas o teu objetivo é esse. Se não no ano que vem, mas enfim... num prazo curto, já está na elite do automobilismo nacional, que é a Stock Car, não é isso? Meu objetivo é, em no máximo 2 anos, subir para a Stock Car, tentar
É como eu falo pro meu pai, ser piloto de Stock Car é um sonho. Mas eu não quero entrar em Stock Car para ser piloto de Stock Car. Se eu for para entrar em Stock Car, eu quero ser o piloto da Stock Car. Legal. Entendeu? Eu tô fazendo de tudo para fazer história de algum jeito. Entrar num Entendeu? nível legal. Entrar num nível legal, e assim como o Fraga, como o Chico Serra, como qualquer outro grande piloto que a gente lembra aí, Ingo Legal, Hoffmann, Paulo. legal. Ingo Hoffmann, Paulo Gomes, enfim, você É. lembrou do Chico Serra, pai que foi tricampeão da Stock, e agora nós temos o Daniel Danielzinho, né? Serra. Segunda vez que nós temos um filho de piloto campeão, né? Porque o Paulão foi primeiro, Sim. depois o meu xará, o Marquinhos, né? O Marcos Gomes, e é isso aí. João, deixa quem te apoia, o Milton Neves não tem problema nenhum com o Merchan, ele adora fazer propaganda, ele não tem nada contra, então quem te apoia hoje, deixa os Bom. contatos aí, pode deixar o pessoal Claro. saber. Bom, meus patrocinadores principais hoje são a Petrobol, a Eisenbahn e a Boxster. Meus apoiadores são a Go Racer, a Praga Kart, que é uma empresa italiana que está trazendo karts importados para o Brasil, que Legal. são Você sensacionais. treina, né? Você também Eu continua treino, fazendo corro, de continuo. Esse fim de carro. semana teve Copa São Você Paulo, tá lá, né? estamos lá, sempre Inativa, né? lá. A Go Racer fabrica equipamentos para karts e por enquanto só, mas a gente Mas está tem aberto espaço a. na camiseta, no Isso carro. ia Se falar, a tiver mais gente. patrocínio. E aí, quem quiser entrar em contato com você, redes sociais, Instagram, como é que você vai estar passando aí embaixo para o pessoal Instagram é o acessar? @rosati58, o Twitter é rosati.jr e o Facebook joãorosati58. Legal. Contato, telefone, essas coisas também. Não, eu acho que Isso aí acho que é o o contato suficiente. de Instagram, de Já tem Face, isso é e-mail, tem telefone suficiente. lá. E aí eu tenho certeza que com essa carreira tão legal que você vem tendo ao longo desses últimos anos e futuramente, eu acho que só portas vão se abrir para Ah, você. com certeza. João, foi um prazer Obrigado, te receber aqui prazerzaço. hoje. Muito legal a tua visita. Faço votos que você tenha uma ótima temporada agora em 2018, que brevemente você esteja na Stock Car. Você já conhece o caminho da redação do Portal Terceiro Tempo. Está Então, mais do que espero voltar aqui convidado para voltar aqui várias vezes. várias vezes quando você quiser. Eu queria deixar dois recados finais. O primeiro, eu queria mandar um beijo para minha amiga Flávia Raucci, que me mandou esse boneco lá do Aras Três Rios. Está aqui. A gente sempre coloca as colunas da Flávia. Ela mexe com cavalos manga larga. Você está acostumado com quantos cavalos na Stock Light? 400, 400. 400. Ela costuma pilotar um cavalo só, mas são cavalos de ótima procedência. Um beijo Queria para ter Flávia Raucci. 400 manga larga Pois dessa. é, né? Pois é. É um belo investimento esse daí. E eu queria deixar, a gente sempre encerra o Bela Máquina, João, fazendo uma homenagem para algum piloto que esteja na sessão que fim levou do Portal Terceiro Tempo. São homenagens que a gente tem, quer dizer, então nós temos todos os pilotos campeões da Fórmula 1, muitos da Stock Car campeões. E você falou do Ingo Hoffmann, mas eu queria dar uma outra página. O ano passado eu recebi aqui, quando eu gravei o centésimo programa, o maior campeão atual da Stock Car, que é o Kaka Bueno. Então ele veio Eu gravar o vi. centésimo Bela Máquina. Hoje é o 123, se eu não estiver enganado. Tá? Então a homenagem de hoje, depois desse papo muito legal que eu tive com o João Rosato, é para você dar uma olhadinha na página do Kaka Bueno, pentacampeão da Stock Car, que está lá na ativa, e eu acho que logo, logo você vai estar dividindo curva com Tomara. ele lá na Stock. Pessoal, a gente volta com o Bela Máquina na próxima semana. Um grande abraço. Tchau, tchau.